Gente do céu, um furacão aqui em Ubiratã. Meu Deus do céu, nunca vi uma coisa dessa, hein? Olha só, cara. Toma cuidado com os corpos. Até não deve ter mais energia, não. Tá tudo bem aí, dona, com todo mundo? Tá tudo bem aí? A senhora precisa de ajuda? Então se acalma, fica quietinho dentro de casa, se acalma. Se acalma. Tá tudo bem lá? Meu Deus, tá tudo bem aí? Meu pai amado, cara do céu, meu Deus. Se você gostou, compartilhe, deixe um joinha, clique no sininho e se inscreva no canal para receber as próximas postagens.